aqui, ó. Por dentro da assistência técnica Game Tech Zone, episódio 55. Pessoal, antes de começar esse programa, eu tenho que mostrar uma coisa pra vocês que é motivo de orgulho pra mim. Dá uma olhada aqui, ó. Hoje, ó, em São Paulo, que dia que é hoje? Hoje é dia 14 de junho de 2019. A gente está no meio de uma greve geral de paralisação do transporte público em São Paulo. A gente tem os colaboradores, funcionários da Game Tech Zone, que vocês sabem que São Paulo é gigantesca, que moram em lugares longínquos aqui da cidade de São Paulo. O pessoal que pega ônibus, metrô, ônibus de novo, pega trem para vir aqui. Hoje a gente sem transporte público na parte da manhã, dá uma olhada aqui, ó. Tá todo mundo aqui, ó. Todo mundo se virou e deu um jeito de vir aqui, ó. Aí que eu falo pra vocês quando eu me deparo com uma equipe dessa aqui, que tá todo mundo aqui dando sangue pra trabalhar e entregar o melhor deles, entendeu? Então, o que eu tenho a dizer pra todo esse pessoal aqui é, meu, muito obrigado de coração, porque esses caras aqui dão sangue e o mínimo que eu posso fazer é reconhecer o trabalho deles e no meu trabalho aqui, principalmente, eu não deixar a peteca cair e colaborar para que esses caras cresçam profissionalmente e pessoalmente também. Vamos lá, Sérgio. O que é que está acontecendo aqui? Que gabinete é esse aqui? De madeira. É para teste, né? Ah, eu sei, o apoio, né? De rádio para ficar mais fácil, medir, testar. Não, mas legal. Bom, tô vendo que tem uma fonte parruda aqui. Está de forma isolada, imagem em computador. Exato, tem uma placa-mãe respeitável, uma plaquinha de vídeo aqui também respeitável. Uhum. Qual foi o defeito dessa CPU aqui que chegou? Ela, na verdade, é o defeito, né? Os usuários desse modelo de placa reclamam muito. O que acontece? Ela sai de fábrica, tem um botão aqui, ó. Muitos usuários não desconhecem essa função e saem colocando memória de vários tipos de velocidade. Velocidade e esquecem de fazer o reset ali. Acredito que na BIOS do computador fica gravado um padrão de velocidade, você troca a memória, faz uma confusão. Exatamente. Tá, mas e o defeito em si, qual é? Não dá vídeo. Ela liga, tem as sessões aparentemente normais aí em cada setor, né? Tanto um NVRM de alimentação de processador, memória, quanto na parte de Supra I/O, BIOS. Porém, ela insiste em não dar imagem. Tá, mas qual é o seu plano de ação aí pra fazer voltar a vida? Isso? Inicialmente, tô regravando a BIOS dela, né? Nesse gravador de EEPROM aí, né? Isso. Ah, tá. Eu já tô com o arquivo em mão, já backupiei o arquivo de origem dela, na hipótese de não ser a firma, né? O problema, pra poder estar repondo depois. Pela sua experiência, o que você acha que vai resolver isso aí? O mais provável é BIOS. BIOS? Só que, porém, assim, como essa placa ela tem muita reincidência com esse mesmo tipo de defeito, tipo, é uma enxurrada de usuários que reclamam, ela volta para RMA. Tipo, os usuários, a maioria é assim, ó, eles compram a placa, vai montar o PC e já dá o bug de não dar imagem mais. A ASUS troca, os vendedores trocam. Que modelo de placa da ASUS é essa? Essa aqui é Sérgio. É uma das boas. Por exemplo, em 2011, se eu não me engano, ela estava no topo ali. Ficava aí, entre as melhores placas game daquela época, né? Sei. Obrigado. A fila já andou hoje em dia, a gente vê placas aí com o suporte AM2. Essa aqui, se você for olhar bem, não tem, né? Tá optando em M2, mas mesmo assim ela ainda não deixa de ser uma placa interessante. Não, legal. Então boa sorte aí, Sérgio. Espero que a gente possa ver essa máquina funcionando hoje. Quer dizer que o Paulo nem sabe qual é o videogame que ele tá mexendo, é isso? Tá aprendendo aqui. O Paulo começou aqui a mexer com portátil, aí o Rafael já põe ele na fogueira para mexer logo com o New 3DS XL. Começar com o mais fácil não, começa com o mais difícil. Já tirei a placa e coloquei umas 10 vezes. Para acertar o lugar das flechas. Pois é, mas você vai pegando a mãe aos poucos, né? Sim, qualquer console que a gente começa a mexer inicialmente. Qual que é o defeito desse aí, Rafa?
Ah, isso aí é uma massucata nossa. Ah, é pra aprender então. Pra aprender. Já pensou se voltar a funcionar isso aí? Isso aí é brincado, tá brincando. Brincado? É. Ah. Bom, beleza. Boa sorte aí, viu, Paulo? Valeu, Alex. Você que vai substituir o Rafael, né? Jamais. E essa joia que você tá mexendo aí? Você viu? Pô, tem que ter carinho isso aí, né? Esse aqui tem que ter bem cuidado aqui, ó. Tô vendo um mega CD aqui lindão. É do mesmo kit? É do mesmo dono. Que mega que é esse? O 1, né? Esse é o 1. Nossa, que coisa linda. Esse tá bonito. Eita, bichão lindão. A SEGA pode não ter tido muito sucesso, assim, principalmente depois que lançou o Saturn e o Dreamcast logo em seguida. Mas tem que falar que os videogames eram bonitos demais, né? Eu prefiro ainda esse do que o americano. Desculpa aí a galera que gosta do americano, mas... Lindão. É isso aí. Qual o defeito dele, Edu? Esse daqui ele chegou pra gente travando no meio do jogo. E eu descobri que a fonte que a gente tava usando no Mega CD, ela tá passando uma carga aí meia... Tá oscilando entre 12 e 15 volts e não deve oscilar, né? Apesar E é 9 volts, né? É 9 volts. Apesar do CI que tem na placa aguentar, mas não pode oscilar e faz o jogo travar, né? Porque funciona com uma tensão errada. E usando a fonte externa, você usou fonte externa ou usou uma outra fonte? Então, eu testei tanto uma fonte externa pra gente poder saber se o console tá consumindo a voltagem correta, quanto uma fonte nossa aqui, né? Que eu sei que passa os 9 volts correto, mas aí, utilizando essas duas fontes, o console tá funcionando beleza. Ah, que bom. Então era só a fonte de alimentação, né? E agora você tá dando um trato aí na parte dos contatos, Vou dar um trato e deixar em teste. Legal, Du. Parabéns isso aqui. Cuida bem dessa joia. Valeu, Du. Ô Sucre, hoje é um dia de estreias aqui, ó. É isso aí, ó. Tá filmando, Sucre. Hoje é um dia de estreias aqui, ó. Me explica como é que é consertar dois VR ao mesmo tempo aí. O que tá acontecendo aí? Na verdade, eu não tô consertando dois VR, tô fazendo testes dele. Esse daqui liga, mas não dá imagem. Vamos mostrar esse... vai ser difícil aqui a gente apresentar esse programa aí com as pessoas interrompendo. Olha como que ele é por dentro. Ele acende legal. Até, mas ele não gera imagem. Não dá imagem. Não, você já pegou algum outro assim já? Não, esse aqui não. Mas costuma, a maioria costuma ser cabo isso daqui. Cabo. Qual o modelo do VR? Esse é o primeiro? Geração, primeiro, né? É, com a caixinha quadradinha, acho que... Quando eu defeito naquele cabo que é maior dele, ou seja, que liga aqui, aqui a extensão desse aqui, a gente até tem outros cabos para trocar. Agora o problema é quando dá nesse pedaço aqui, né? E tá dando problema aqui, bem nessa parte aqui. E o ruim é que não tem como você fazer emenda, porque esses conectores parecem que são dois cabos HDMI praticamente. E dentro deles é tipo um fio dentro do outro, parece uma fibra ótica dentro dele. Aí se você corta um, a gente já tentou... Não dá para fazer emenda. Não tem como fazer emenda, é um dentro do outro. A Sony tinha que ajudar fabricando o cabo para vender para a gente consertar, né? Também acho, viu, Sony? Fabrica o cabo para a gente poder consertar esses VR quebrados aqui. Muita gente vai ficar feliz. Fabrica as almofadas dos headset, que é uma porcaria. Uma porcaria. Entendeu? Que descasca tudo. Do VR também, ó. Eu já... Descasca tudo, ó. Come tudo, ó. Esfarela. Também, ó. Tudo descasca. Há um tempo atrás a gente fez vídeo aqui mostrando o controle de Atari. Aquele manche do controle de Atari, aquela capa daquele palitinho do que é a parte do controle de Atari, ela é de borracha. E ela tem uma parte meio sanfonada embaixo também. Aquilo lá tem mais de 40 anos e tá intacto. Aquilo não descasca, não resseca, não dá nada. E olha a Sony aqui, a senhora, ó. Ó a senhora Sony. Ó, o PlayStation 1 é o videogame da minha vida. Não ia existir Game Tech Zone se não fosse PlayStation. Mas dá uma olhada aqui, dona Sony, ó. Olha aqui a qualidade, ó. E é caro isso aqui, viu, dona Sony? Mais caro que o console. É isso aí, ó. É mesmo. Mais caro que o console. Bom, beleza, Sucre. Boa sorte aí. Obrigado, gente.
Ah, vamos ver funcionando, né? Que jogo que é esse aí, Du? É, se não me engano, chama Silph Ridge. Nossa, olha, um joguinho japonês. Que usa um pouco de perspectiva 3D aqui. É, legal. Olha lá. Nossa, que show, né? Nossa, lindão, hein? Olha o tamanho desse trambolho. Show. E aí, Antônio, como é que tá, mano? Beleza. Tô vendo você desmontar esse Play 3 Fat aí. Meu Deus do céu, quanta... E videogame complicado, PlayStation 3. É, esse aqui é o 4 USB que a gente fala ali. Pois é. O primeiro modelo. O primeiro. Esse aí tem o processador de Play 2 aí pra rodar o Play 2, né? Esse aí. Esse aqui tem bastante peça, né? Você tem que abrir totalmente, né? Pra desmontar a tela. Acho que esse é o Play 3 que mais deu defeito de todos, né? Que é a primeira versão do Play 3, né? Play 3 Fat. Esse aqui vem bastante. Com que defeito chegou esse pra gente? Esse aqui é 3 bits. 3 bits, e a gente já vê que já foi mexido no processador. Assim, a tampa aqui, ó. É. Tem que botar aqui. É, não sei se o pessoal consegue ver, mas já tem marca de fluxo. Provavelmente esse processador gráfico já foi ou rebalado ou já foi feito reflow nele, né, Antônio? Exato. Até pasta térmica já trocaram, uma pasta térmica com prata aqui em cima do céu. Pelo dissipador aqui, a placa dissipadora do processador gráfico, você já vê que tinha uma pasta térmica com... aparentemente com prata na composição. E essa tampa aqui, ela vem resinada, né? Exato, e já estava solta. Já estava, né? Solta. Já. É, porque já fizeram o retrabalho nesse processador, né? Qual o trampo que você vai fazer aí, Antônio? Então, de início a gente vai fazer primeiro o reflow, né? Para ver se ele volta, pelo pra menos. Para ter certeza se é o processador, isso, né? Aí caso ele dê algum sinal, algo do tipo, a gente vai sacar e faz o rebanho. É, saca e faz o rebanho, é isso. Agora aí, caso ele não volte, é bem provável que você tá até meio envergado. Assim, é, já tá delaminada, né? É, não delaminada, mas pelo menos torta, já dá pra ver nitidamente que a placa tá torta, né? Por isso que a gente fala que o... E a placa, quando você vai fazer um retrabalho nela, ela tem que ir para a estufa para poder tirar a umidade. Porque se tem umidade na placa, quando você coloca ali na máquina, tá fazendo um outro processo, Bruno, aqui, ó. Mas quando a gente coloca naquela máquina ali, ó, para você ter ideia, Bruno, deixa eu mostrar as temperaturas. A gente tem temperaturas aqui, ó, que está acima de 230 graus Celsius e aumentando. Isso aqui vai chegar a mais de 300 graus de aquecimento ali, chega a 280, 300 graus. E se a placa tiver umidade, o que muito provável foi o caso dessa quando foi feito o retrabalho no processador dela, esse aquecimento, essas gotículas de água que tem na placa, faz ela ou delaminar, ou criar bolha, ou até entortar. Por isso que é importante esse procedimento da gente deixar na estufa as placas. É isso aí, Antônio. Boa sorte. Tomara que volte a vir esse Play 4, esse Play 3. Porque essa primeira versão é mais raro de encontrar. E a possibilidade de poder rodar jogos de Play 2 nele também. Além de rodar jogo de Play 1. Porque todos os Play 3 são retrocompatíveis com Play 1. Né? Sim. Boa sorte, hein, Antônio. Ô, Gui, eu tô vendo que coincidentemente você tá mexendo num Play 3 igualzinho que o Antônio tá mexendo lá, né? É, o que tá pra né? É, igualzinho. Qual que é o defeito desse aí? Então, esse daqui viu como estava superaquecendo depois de um tempo, né? Ah. E rodava, só que no menu mesmo ele já começava a acelerar muito. Sei. E dava os 3 bips. Sei. Aí a gente tirou a tampa do processador de cada um da GPU e da CPU. Só que, coincidentemente, depois de um tempo ele começou a dar 3 bips direto. Assim que ligava, já dava 3 bips. Aí a gente foi, tentou fazer o reflow, porém como ele já foi feito um reflow anteriormente, em outra assistência, sei, ele tinha muito fluxo antigo. Uhum. Então estava difícil de mexer o processador. Sei. Aí acabou tendo que sacar, a gente vai sacar o processador, sei, pra ver se dá pra fazer rebale. Um rebale, né? Dependendo da trilha pode estar oxidada já. Sei. Um bom tempo, já faz um bom tempo que essa placa tá parada. Tomara que dê jeito aí. É. Boa sorte aí, Gui. Valeu. A novela continua aqui, né, professor? Né? Tá igualzinho, é um déjà vu que tá acontecendo aqui, né? Aquele mesmo Xbox One X, mas agora parece que resolveu, né? É, parece que resolveu. Bom. A gente só vai colocar um outro HD pra ter certeza se ele não vai voltar, fazer mais alguns testes e
ver se resolveu, né? Legal, pra quem não sabe, isso aqui é um Xbox One X que a gente vendeu na nossa loja. Ele voltou em garantia, a gente deu outro Xbox One pro One X pro cliente. E ele veio aqui para assistência técnica para a gente poder ver o que acontece com ele. Na verdade, ele trava, né, durante o jogo, e era sempre problema de HD. Colocava o HD. Aparentemente, eu fiz a troca do cabo de comunicação do HD. Sim. Aparentemente, foi só isso que eu fiz e mudou o sintoma. Sim. Mas para confirmar mesmo, tem que fazer uns testes mais minuciosos, deixar um bom tempo de jogo. Porque mesmo depois, a gente já tinha feito a troca do HD antes, e ele voltava a dar o defeito. Mas agora foi a primeira vez que a gente fez a troca do HD e trocou o cabo junto. Daí parou de dar o defeito. Beleza. Vai meter esse HD de 2 TB agora aqui, ó, esse Seagate de 2 TB aqui, tá escrito. Beleza, vamos ter aqui um Super One X agora de 2 TB. Valeu, Vini. Valeu. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do que vocês viram aqui por dentro da assistência técnica. Eu vou ficar por aqui. Só que preciso fazer um jabazinho do nosso serviço, que é um sucesso aqui na Game Tech Zone, né? Que é o serviço de garantia para PlayStation 4, Xbox One e Nintendo Switch, que está em promoção aqui na Game Tech Zone, né? Durante o mês de junho e julho, se você trouxer o seu PlayStation 4 ou Xbox One para fazer uma manutenção preventiva, ou seja, desmontar, fazer uma limpeza, troca de pasta térmica, além do valor promocional, você vai levar a garantia de 1 ano no equipamento, né? O Nintendo Switch a gente está com valor promocional, não para fazer uma manutenção preventiva, porque o Nintendo Switch dispensa manutenção preventiva, e sim para você adquirir o serviço de garantia da Game Tech Zone. Como é que funciona? Você vem aqui, faz a manutenção preventiva, paga a manutenção e leva junto, como se fosse um combo, a garantia de 1 ano, 2 anos ou 3 anos. O valor ele muda de acordo com o tempo de garantia que você escolhe. Para Play 4 Fat e Xbox One Fat e Slim, e para Play 4 Fat e Play 4 Slim, não é o PlayStation 4 Pro e nem o Xbox One X, o valor é R$100. Você vem aqui, acompanha com o técnico, a gente desmonta o equipamento, limpa ele todo, troca a pasta térmica, monta ele, e você já vai embora com um contrato de assunção de responsabilidade. Se o equipamento der o defeito dentro desse prazo de garantia de 1 ano que a Game Tech Zone te deu, a gente vai consertar o equipamento, não vai ter custo para você. E se o equipamento não tiver conserto, a gente vai dar outro novo para você. Salvo o caso de equipamento, por exemplo, que ele não fabrica mais. Por exemplo, é um modelo PlayStation 4 Fat, não fabrica mais, a gente vai te dar um similar que ainda fabrica, que é o Slim. E se por algum acaso não fabrica mais PlayStation 4 Slim, a gente vai pagar um valor em dinheiro para você, correspondente ao valor de mercado do equipamento. É isso aí, tudo previsto em contrato. O Xbox One X e o PlayStation 4 Pro, o valor é R$150. Aí manutenção preventiva, mais a garantia também. O Nintendo Switch, que é só o serviço de garantia, a garantia de 1 ano do Nintendo Switch aqui na Game Tech Zone, R$150. R$145, na verdade. Você traz o Nintendo Switch, a gente só vai conferir se todas as funções estão ok, se o dock está passando imagem para a televisão, beleza. Imprime o contrato, você paga R$145, você tem garantia de 1 ano. Qual é a outra vantagem? Você pode parcelar em 12 vezes sem juros no cartão também o serviço de garantia. Então, não tem por que você não garantir aí o seu equipamento. Para quem que a gente recomenda isso? Simples. Para você que não tem garantia mais no seu equipamento, para você que quer comprar o equipamento, não quer comprar aqui na Game Tech Zone, equipamento com procedência, nota fiscal, tudo, que você sabe que você vai pagar mais, um pouco mais caro do que direto no comércio popular, você vai no comércio popular, vai lá no, na Galeria Pagé, na Santa Efigênia, compra o PlayStation 4 ou Xbox ou Nintendo Switch mais barato que você encontrar, coloca dentro daquela sacola preta, pega o metrô, vem aqui na Game Tech Zone, desce aqui na estação do metrô, que é praticamente na porta da Game Tech Zone, e faz a garantia do equipamento com a gente. Então, você pode não comprar o equipamento com a gente, não tem problema, a gente não fica chateado, mas você vem aqui e faz a garantia com a gente. Beleza, pessoal? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo.
os links, no caso, para o site da, que explica a parte da garantia, tudo, vai estar aqui na descrição do vídeo. E reiterando o que eu já falei em vídeo anterior, o serviço de garantia sem precisar sair de casa, ou seja, que você vai fazer pelo nosso site de qualquer lugar do Brasil, já está saindo do forno. Eu acabei de aprovar o layout dessa página de produto que vai ter no nosso site. Vamos ver se daqui em uma semana, no máximo, a gente já está até com o site novo no ar. Site novíssimo da Game Tech Zone que está saindo do forno também. Beleza, pessoal? Então é isso. Se você caiu de paraquedas aqui na Game Tech Zone e não sabe o que é a Game Tech Zone, dá uma olhada nas nossas playlists aqui, que você vai ver o que é a loja Game Tech Zone, o que é a nossa assistência técnica, o que é a nossa feira de compra e venda de usados que a gente promove aqui agora quinzenalmente. E você, é um reality show aqui a Game Tech Zone. Você fica sabendo tudo o que acontece aqui. Beleza, pessoal? É isso aí. Então já sabe, se gostou do vídeo, não esquece aí de ajudar a gente crescer dentro aqui da plataforma do YouTube, deixando o seu gostei aí, clicando no gostei. Coloca comentário aí, porque eu gosto de interagir com vocês também, vocês dando sugestões, compartilhando também os problemas de equipamentos que você tem e outras coisas que vocês quiserem, a gente conversa. Beleza, pessoal? É isso aí que eu tinha para falar. Um grande abraço e um beijo no coração de vocês.